Olha, eu vejo falar, muitas pessoas velhas já me dizem que o que vira, excomunga os pais. E vira o quê? Vira... O lobisão, para ele poder virar. Excomunga os pais, os padrinhos, tudo ele excomunga. Aí tem as palavras de dizer, diz que tem umas palavras de dizer que eu não sei e nem quero aprender, com fé em Deus, para poder virar o lobisão. Aí depois que ele diz aquelas palavras, que ele se transforma em qualquer troço que ele quiser se formar, num animal, como um jumento novo, como um cachorro grande, como qualquer coisa, ele se transforma naquilo. E aí ele vai, diz que ele se espoja no espojeiro do jumento, aí ele diz aquelas palavras e tira a roupa e se espoja no espojeiro do jumento. E se ele se espojar e passar uma pessoa, assim eu vejo dizer, e põe a roupa dele, ele deixa as abertas. Se põe a roupa dele e virar à direita, diz que é difícil para ele virar a formatura de gênero. É difícil para ele virar a formatura de gênero. Isso aí é que eu tenho visto falar, mas graças a Deus. Oh, meu Deus do céu. Eu já virei lobisão, mas fui para ganhar mulher, mas perto das coisas não. Eu saltei muita cerca. Um dia eu quase morri arrebentado numa cerca com medo de uma foice do cara.